dá problemas. A partir do momento em que a pesquisa da Fundação Perseu Abramo se constata que em torno de 70% das pessoas querem a regulamentação da mídia, ou então na pesquisa do Ibope, que mais de 80% das pessoas querem reforma política e o Congresso não quer fazer nem reforma política de verdade. Aqui eu estou falando de reforma política de verdade, não é fazer de conta para deixar tudo como está. A partir do momento que o Congresso, dadas essas pesquisas de que a população quer essas duas, entre tantas outras mudanças, que o Congresso não quer fazer, isso torna ainda mais evidente que a gente vai chegando nos limites do nosso atual modelo de democracia representativa, que é elegendo pessoas que chegam no poder e não tem que, em grande medida, não tem que prestar conta de muitas das suas ações. Também se relaciona com a questão do financiamento de campanha, que volta a ser um tema da reforma política. Então, sim, existem diversos problemas. Eu acho que é legítimo que as pessoas se manifestem, protestem, mas não é um protesto na minha opinião, não é um protesto do vamos sair para a rua para quebrar tudo. Não é um protesto do vamos sair para a rua para bagunçar. Não. Existem pautas, existem problemas graves que precisam ser encarados com muita seriedade e com muita objetividade pelo coletivo da sociedade, e é por essas questões que eu considero legítimo sair às ruas. Mas sair às ruas com cartazes, com grito de guerra, enfim, sair às ruas para mostrar insatisfação. Mas não basta só sair às ruas, é preciso sair às ruas para mostrar essa indignação, mas é preciso, de novo, pensar, ok, saímos às ruas, mas o que é preciso fazer agora para efetivamente pensar como mudar as coisas? É importante que as pessoas se apropriem cada vez mais das novas mídias e descubram que elas podem ser a sua própria mídia, que elas podem contar a sua versão dos fatos, seja produzindo textos, imagens, vídeos, material e disponibilizando online. E aí uma coisa muito importante é que todos lutem pelo marco civil da internet com neutralidade da rede e com a garantia de que a retirada de conteúdo só ocorra após todo o processo judicial. Porque as empresas de telecomunicação, elas querem fazer com a internet como as empresas de TV a cabo fizeram com os canais, que você paga uma taxa por um canal básico e aí paga mais um pouquinho para ter acesso a mais algum conteúdo. Isso que elas querem fazer com a internet. E a gente precisa, com a neutralidade, garantir que todo o conteúdo, todos os pacotes vão transitar sem interferência, sem discriminação, sem degradação de velocidade. Esse é um dos pontos em que o marco civil, por si só, ele é muito importante. Mas esse é um ponto em que ele dialoga muito com a necessidade dos blogueiros e da continuidade desse processo de novas mídias. E também construir alternativas para ir além da internet, porque há muitos lugares no Brasil onde a internet ainda não chega. Então, que esse material que é produzido por pessoas em diversos lugares também possa, de alguma maneira, pelas rádios e TVs comunitárias, chegar onde ainda não chega a internet. Participem no dia 5 e 6 de setembro do seminário Crise da Representação e Renovação da Democracia, em que vai ser discutido mídia, comunicação, internet e política.